Porra. Moreira tem que sair, né, Vivaldo? Já tá atrás sobre o caçador, né? Acabei. Tchau, Vivaldo. Vou pegar o meu dinheiro. Tchau, cento do tempo que você tem com seu filho vai ser vivido até os 18 e 19 anos. A partir daí, seu filho vai virando um vulto, vai virando uma sombra que entra em casa, vai pra faculdade, vai pro trabalho, daqui a pouco, né, tá namorando, daqui a pouco tá casando. E na loja física, é só tirar uma foto do seu cupom fiscal ou escanear o QR Code e cadastrar no site da promoção. Então não perca tempo. Participe e realize seus sonhos. A nova promoção com mais de R$1 milhão em prêmio. E dessa vez você tem muito mais chance de ser um novo ganhador ou ganhadora. A cada R$50 em compras. Oliveira Ultra Prêmio está de volta. Isso mesmo, Patrícia. Já foram mais de R$1 milhão em prêmios. E dessa vez você tem muito mais chance de ser o novo ganhador ou ganhadora. A cada R$50 em compras nos produtos da linha Cid Oliveira, você garante um número da sorte para concorrer a prêmios incríveis, como carro zero quilômetros, iPhone 15, notebooks, air fryer com panela elétrica e créditos de R$2 mil. Quer saber como participar? É muito simples. Acesse o site ultraprêmio.com.br, escolha o seu canal de compras e faça seu pedido. E na loja física, é só tirar uma foto do seu cupom fiscal ou escanear o QR Code e cadastrar no site da promoção. Então não perca tempo. Participe e realize seus sonhos. A nova promoção Sidney Oliveira Ultra Prêmio voltou com tudo. E dessa vez, ninguém vai querer ficar de fora. Foi? Foi. Aê, obrigada. A possibilidade de você ter que escolher ou perder o amigo ou perder o dinheiro. Porque quando você empresta para amigo, qualquer coisa que a pessoa faça, você fala, para me pagar não tem dinheiro. Qualquer coisa, você começa a ficar gorando a vida da pessoa, você começa a ficar com inveja da pessoa. Porque tudo que ela faz, você acha que ela poderia estar te pagando. Antes de você ter o amigo,